Flávia deu à luz há 3 dias. A bebê dela precisou ser transferida para a UTI do Hospital Estadual da Mulher, o EMU, em Goiânia. E graças ao banco de leite da unidade, está ganhando peso e a força que precisa para logo estar em casa. Graças a Deus, agora ela só vai engordando, engordando por causa de quê, né? Por causa da doação que o pessoal faz. Essa daí que mama na mãe tranquilinha é a Luísa, de 2 meses. Ela nasceu prematura, com 1,150 kg. E também precisou ser amamentada com leite doado nos primeiros dias de vida. Como a Suzy não podia amamentar a filha que estava na UTI, ela também fez a parte dela doando. Isso é muito gratificante você poder ajudar os bebês, né? Nossa, é muito bom. As mãezinhas que não estão podendo no momento dar leite, né? Muito bom. Mas hoje o estoque do banco de leite aqui do Hospital Estadual da Mulher está baixo, em média apenas 200 litros, quando necessário seria entre 300 e 400 litros. Para aquela mulher que pode fazer a doação, basta ter leite em excesso, não ser fumante, usuária de drogas e estar com os exames em dia. Um processo simples e que pode ajudar muitos bebês. Se ela estiver apta à doação, ela entra numa rota de busca. Uma vez por semana, nós temos uma parceria com o Corpo de Bombeiro Militar. Essas bombeiras buscam o leite congelado em casa. Renata, que é coordenadora do Banco de Leite do EMU, explica por que o leite materno é o principal alimento, principalmente para aqueles bebês internados. A criança que tem acesso a esse leite é uma criança mais saudável, ela tem menor risco de infecções, de alergias, cresce mais rápido, ganha peso mais rápido. Para poder, são nenéns, porque esse leite humano pasteurizado é para prematuro, baixo peso, internado em unidade neonatal de risco, que é a UTI. Essa criança que tem acesso a esse leite, primeiríssimo lugar o leite da mãe, depois o leite de banco de leite, essa criança vai embora mais cedo para casa, liberando até vaga de UTI para outras crianças que precisam. Para quem já dependeu do banco de leite, fica a gratidão e o pedido para que quem puder ajude. Doa. Faz bem para uma criança, duas, três, um monte. Só quem está aqui dentro sabe.